qual é? Saneamento Empire, Ed falando. Eu preciso encontrar uns itens que foram levados acidentalmente de uma caçamba aqui no... Número da caçamba. Espera. Ah, 64476. É da linha 33. O caminhão já encerrou o turno. Se suas coisas não estão aí, já era. Espera, por favor. É importante. Você pode dizer onde o caminhão tá? Deixa eu ver. Certo. Ele deve estar na garagem municipal de Bowery em Grant. Beleza. Valeu, Ed. Garagem municipal, Bowery e Grant. Sem problemas. Posso perder qualquer coisa, menos o meu pendrive aranha. Não deve ser tão difícil. Achar um pendrive minúsculo em 30 toneladas de lixo. São anos de pesquisa naquele pendrive. Tudo que eu fiz desde o ensino médio. Claro que tá trancado. Ninguém pode roubar lixo. Deve ter outro jeito de entrar. Não é invasão de propriedade se eu só pegar o que era meu, né? Tá, sem pânico. Talvez ainda não tenham jogado o lixo fora. Nada. Beleza, hora de entrar em pânico. Saneamento Empire, Ed falando. Desculpa, mas existe alguma chance do caminhão não estar na garagem? Claro, eu acho. Deve estar em algum lugar a oeste de Chinatown. Ótimo, vou pra lá agora. Olha, é uma chance remota. Às vezes o pessoal para pegar uma pizza antes de sair. Sério? Vou ver as pizzarias. Sabe qual poderia ser? É, uma daquelas de família. O Jerry? Não, essa é no subúrbio. Tô falando do Jerry original. Ah, tá. Não, eu acho que começava com L. Do Larry? Essa é na Zona Leste. Ah, do Leo? Leo, é. Pode ser essa. Cara, eu adoro a do Leo. Eu te compro uma pizza. Te devo uma. Sem problema. Tomara que encontre o que está procurando. Valeu, Ed. Deve ser algum desses caminhões. Não, aqui não tá. Tem que ter outro caminhão por aqui. É uma garagem gastronômica. Desconstruímos pratos clássicos, reconstruímos. Nem sinal das minhas coisas. E que cheiro horrível. Ed, você é minha única esperança. Não tá aí também, né? Tem certeza de que eles estavam por aqui? Bom, devem ter trocado de caminho devido ao comício do Osborne. Se fizeram a linha 35, já estão descarregando no incinerador. Incinerador? Perto da ponte de Manhattan. Melhor correr. Incinerador. Espero que não seja tarde demais. Oh, tem alguém em apuros. Socorro! Obrigado, Spider. Você tá bem? Tô, obrigado. Essa gangue anda aterrorizando o bairro todo nos últimos dias. Deve ter mais deles vindo por aí.
Eu vou ficar de olho. Olha, se importa se eu procurar uns itens pessoais? Claro, pega tudo. Eu tenho que ir prestar queixa do incidente. Acho que é isso. Esteja aqui, por favor. Isso. Ufa, parece que tá tudo aqui. Tomara que ainda funcione. Olha só, um protótipo antigo. É bem legal. Por que eu nunca terminei isso? Acho que eu consigo fazer funcionar. Consegui! Olha, é aquele cara que acha que é o Spider-Man. Oh. Ataquem! Como ele consegue enfrentar todos? Tenta se limpar! Bom, essa noite não tá saindo como planejado. Onde é que eu vou dormir? Eu posso tentar ir na MJ. Beleza. Como eu posso pedir pra dormir no sofá da MJ? Vamos ver. Oi, MJ, é o Peter. Será que eu podia passar a noite? Ah, isso tá muito formal. MJ, eu tava passando por aqui. Ai, isso é ridículo. Oi, MJ, já que voltamos a conversar, eu pensei que talvez. Tá, essa é patética. Por que eu tô complicando tanto? Somos só amigos, né? Todo mundo sempre dorme no sofá dos amigos. Não é esquisito nem nada. É só um sofá. Um sofá da MJ. Ai, onde eu tô com a cabeça? Recebi um alerta. Parece que a matéria da MJ foi publicada. Acho que eu vou ter que procurar outro lugar. Ela deve estar ocupada com o trabalho. O Harry podia estar aqui. Eu ficaria na casa dele. Deixou uma mensagem, mas o número tá bloqueado. E aí, Spider? Há quanto tempo? Tá com saudade? Vem a esse endereço. Tenta me pegar. Acho que conheço essa voz. Spider, andei pensando muito em você. A gente tinha um lance legal, né? Acho que é hora de reacender a chama. Black Cat. Não me diga que ela tá procurando lugares pra roubar. Ela prometeu que ia largar essa vida. O que ela tava olhando?
Será que tem algo diferente? Ela quer que eu encontre algo. Preciso olhar direito. Ali. Um dos gatos. Ela coloca extensores de alcance neles e capta os sinais de radiofrequência próximos. Vou avisar a Yuri. A Felice é esperta demais para se colocar em risco assim. Deve estar desesperada por algum motivo. Melhor ficar de olho. Oi, Yuri. Você ainda tem o traje e os equipamentos da Black Cat no depósito de evidências, né? Acho que sim. Por quê? Ela tá de volta? Talvez. Dá uma olhada e me avisa se tiver tudo lá. Pode deixar. Oi, May. Que tarde. O que foi? Pensei que a gente fosse se encontrar pra jantar. Ah, é mesmo. Desculpa, eu esqueci. Foi um dia difícil. O laboratório perdeu a bolsa. Ah, Peter, sinto muito. Além disso, eu fui despejado do meu apartamento. O quê? Você tem onde ficar hoje? Na verdade, não. Não tenho. Não queria pedir, mas será que tem lugar no abrigo? Claro. Pode usar o sofá do meu escritório. Obrigado, May. Atenção, unidade. Tráfico denunciado. Precisa de um agente. Agentes solicitados em Tenderloin. Respondam. Deixa eu adivinhar. Esses caras não estão trocando figurinhas. Você tá me dizendo. Aí, então essa guerra de gangues entre os demônios e o Fisk tá ficando bem séria. Eu sei. Até o Shocker tá envolvido nisso. Acabou preso fazendo uns corres pros demônios. Eles estão pra brincadeira. Será que querem assumir o lugar do Fisk? Isso já seria um problemão. Tomara que não seja algo ainda pior. Eu vou acabar com a sua vida! Não tem coisa melhor do que estourar uma negociação de remédios ilegais. A polícia deveria me adorar. Mensagem a... Não acredito que não dormi desde a captura do Fisk. Tenho que começar a me cuidar melhor. Por que
aqui tão tarde? Então, eu consegui... O... Espero que o sofá da May seja confortável. Eu não posso aceitar. Pode sim, e vai. Eu te devolvo... logo. Peça ajuda na próxima vez. Ah, você é tão parecido com o Ben. Deve engolir esse orgulho dos Parkers e aceitar que é humano, como todos nós. Martin? Eu gostaria de informar que estou indo. Só queria avisar que vou sair da cidade. Você se encarrega. Pode contar comigo. Quanto tempo ficará fora? Eu não sei direito. Tá tudo bem? É só um assunto pessoal que eu planejei há algum tempo. Mas, por favor, cuide bem daqui. Representa a minha melhor parte. Bom, então mãos à obra. Ah, espero que o Sr. Lee esteja bem. Alô? Oi, viu minha matéria? Eu vi. O Robbie deve estar bem feliz agora. É, meio que viralizou. Escuta só, o prefeito Osborne acabou de anunciar que vai condecorar o agente Davis hoje à tarde. Peraí, o comício do Osborne não é à tarde? Ah, entendi o que ele está fazendo. É, todos já sacaram. Mas mesmo assim, é uma coisa legal pro agente Davis e a família dele. Eu vou cobrir o evento. Quer vir comigo? Claro, vou sim. Te vejo lá. Humilhante receber dinheiro da May. Eu devia ir pra cidade tentar pagar adiantado. Os demônios estão ficando muito piores do que fiz. Sério, galera, essa coisa de destruir Nova York já enjoou. Demônios armados me dá menos medo do que falar em público, mas tô ligando por outro motivo. Tudo bem aí? Eu soube que os demônios vão entrar num canteiro de obras do Fisk e Midtown. Minha mulher me mata se eu deixar de me preparar pra cerimônia pra brincar de polícia e ladrão. Mas achei que meu parceiro amigo da vizinhança gostaria de saber. Entendi. Vou dar uma passada e te conto o que descobri. E olha, uma dica sobre falar em público. É só imaginar todo mundo sem roupa. Espera, o Osborne não. Ah, quer saber? Deixa pra lá. Ha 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 ha!
Atenção unidades, assalto reportado, suspeitos armados. Solicitando reforços em Koreatown. Mais uma mensagem do doutor. Peter, não quero agorar nosso projeto, mas se eu estiver certo, nosso projeto não apenas será reativado, mas também expandido em formas que jamais poderíamos imaginar. Nada acontece por acaso, mesmo com o Norman cortando nosso financiamento. Tomara que dê tudo certo. O trabalho do doutor é muito importante para ficar inacabado. Hora da sua. Companhia! Eu pensei que as coisas seriam. Você vai pagar por isso! Prendeu o Fisk que fez todos os bandidos menores saírem das tocas. Uma mensagem para Yuri e a polícia já vem. Despacho seguro. Jeff, eu tô aqui. O que você vê? Achem o resto. O chefe quer eles mortos. Parece que os demônios estão tomando o território do Wilson Fisk. Você cuida disso? Eu cuido, sim. Pegaram o que queriam. Não precisam matar a gente. O território do Fisk é nosso agora. Hoje não. Bacana. Gostei. Saia dos meus negócios. Espera, os demônios. Quem é o líder? Salve meus subordinados e talvez eu diga. Salvando vilões de outros vilões. Não é o que imaginava fazer hoje.
melhor procurar os homens do Fisk lá fora. Sai daqui, eu seguro ele! Eu não vou a lugar nenhum! Vocês dois fiquem aqui. Esperem a polícia. Tenho que achar os sobreviventes logo. Tá bem? Tô sim, valeu. Fisk, seus homens estão bem. Sua vez. Quem comanda os demônios? Talvez esteja aí, talvez não. Veja no telhado. Tava com saudade desses papos enigmáticos. Não, por favor! Ah! Com os demônios ficaram complicados. Aguenta aqui, Yuri, eu cuido disso. Eu cuido disso.
unidade. Eu sei. Você tem que derrubar. Eu sei. Dá pra fazer suas coisas heróicas mais rápido. Tô tentando, Yuri. Te ligo daqui a pouco. Substituir o Fisk? O Fisk é só o começo! Um motor já foi. Falta o segundo. Infelizmente, devo pedir que pare o helicóptero, senhor! Fica um plano. Bem rápido. Máscaras são demais. Onde comprou? Opa, valeu! Ali, tem algum site? Ops! Oi, Yuri. Capturei os bandidos, mas... Mas o quê? É melhor trazer uma escada. Ô, Miles. Ei, fãzinho. Ai, eu tô atrasado. Você vem? Não, eu tenho que ir à prefeitura pra cerimônia do meu pai. Ah, é? Manda parabéns pro seu velho.